Ai, galera do YouTube, tudo bom? Espero que sim. Olá, galera do YouTube, tudo bom? Eu vou mostrar minha roupa da Vamos lá. Começar a passar com o Paul. Ele é milionário, tá, gente? Nossa, muito bom. Ela travou no telefone aqui. Pingo. Começando com essa linda luz. Essa aqui. Essa aqui tem uma letra P do meu nome, gente, que eu escrevi. Aqui, quando eu jogar o time dele, que é dos Pooh. Esse aqui é um anjinho, gente. Ai, que não amou. Eu amei. Esse aqui de usar flasca, meu Deus. Próximas. Essas aqui. Olha, gente, fofura. As roupinhas do Pooh. Olha esse aqui, então. Então, esse. Oh, meu Deus. Oh, fofura. Gente, esse é o comentário aqui que eu quero. Faço, tipo, rotina do Pooh, etc. Gente, olha isso aqui, que lindinho. Que lindinho, gente. Deixa eu comentar aqui que vocês querem que eu faça no Pooh. É a rotina da manhã, a rotina da tarde, a rotina da noite. Fofura. Gente, eu amei isso aqui, ó. Isso aqui é mais um short, isso aqui é uma saia, né? Aqui é um casaco, isso aqui é outro short. Nossa. Tá aqui, ó. Aqui. Essas duas, não, esses dois que eu dei uma fofa. Esses dois são mais fofos ainda. Gente, oi, gente, deixa aqui de baixinho, esse aqui de paidinha. Esse aqui, gente. Mas essa deve 17 anos liberaram essa fofa. Como assim, gente? Eu sou rica. Vocês são pobres, né? Esses outros povos são pobres. Eu sou rica, vocês são pobres. Gente, eu sou pobre, tá? Mas o povo tá rico. Ai, que lindo, gente. Olha esse aqui, eu boto ele pra dormir às vezes. Ai, que lindo. Esse aqui também tá bem legal. Manda a bola pra mim. E a última aqui é essa aqui. E eu iria mostrar que vai ser do Pooh. A roupa que eu iria botar nele. E eu disse que eu ia botar. Não disse aqui, né? Eu tava pensando em botar um vestidinho, né? Eu irei botar esse aqui, ó, porque tá calor. Irei botar o cabelo dele, né? Ele tem... Ela não desbloqueia nada, gente. Eu posso desbloquear assim, ó. Até de 25 anos. Ai, é verdade. Parei. Deixa eu fazer uma coisa aqui no Pooh. Deixa eu tirar a voz aqui do Pooh, porque minha mãe vai dormir. Aí eu não sei como eu tiro aqui. Eu acho que é com opções. Deu, gente. Ficou sem som. Aí depois eu boto, porque eu gosto dos sonzinhos do Pooh. Mas, gente, tem sim como desbloquear. Não só esses, tem vários. Para eu poder desbloquear esse Black Power. Tá esse daqui, ó. Olha como o Pooh fica. Ó, tô com 18 anos. E, gente, a gente cresce muito rápido. Olha o meu cabelo, que ridículo. Mas tá, eu vou desbloquear um bem bonitinho aqui, ó. Que vai ser uma colinha que o Pooh vai hoje dar uma volta no centro. Ai, que top, bom, hein? Vou botar um chapéu, né? Vou botar um chapéu, uma tiara, alguma coisa. Deixa eu ver um chapéu aqui. Então, um chapéu, né? Esse branco. Que legal esse aqui. Vamos ver. Não, né? Ficou bem feio. Eu irei botar
a mais clássica, que eu mais uso. Isso aqui, ó, que é lacinhos. Meio que fofura, igual lá. E eu irei botar o meu sapato, né? Que irei comprar. Esse rosa com preto. Tá, irei trocar de... Bom, eu vou trocar de tatuagem, meu Deus. Daí esse vai ser o batom, né, gente? E todo mundo usa batom. Quem não usa, até o povo gosta de usar. Vocês acham que não? Ele gosta, gente. Olha o bocão do pão, hein? Tá, ele não usa barba. Esse daqui máscara não. Óculos, que eu sempre boto óculos nele pra sair, né? Eu ia botar esse aqui, ó, mais moderno. Eu irei comprar esse aqui. Aí esse Nai. Meu Deus, esse povo é como estiloso. Não, eu vou botar um que possa ver o outro lado. Assim, o povo fica estranho de óculos, né, gente? Mas tá, deixa o meu povo. Seus invejosos. Que zoeira. O povo é rico, eu sou pobre. Ai, gente, eu uso isso aqui às vezes pra passar no olho dele, camada de olho. Cores de olho. E irei hoje botar o mais típico, que eu acho que é verde. Bem legal, fica legal no povo. Gente, eu não posso gravar porque meu armazém tá quase esgotado. E, gente, ó, hoje que dia é? Hoje é segunda-feira. E meu combinado era sempre postar na segunda. Mas, gente, o meu outro combinado foi postar. Mas, gente, hoje eu tô aqui pra gravar um vídeo. Esse vídeo, né? Então, eu não tô fazendo nada. Posso pegar? Ó. Vou botar um pouquinho assim mais perto, né? Nem tá macio, sabe? Hoje eu irei botar mais tarde, porque eu estou gravando. Eu estou disponível. Cores do... Vou deixar marrom, né? Porque eu acho que o povo tá mais bonitinho marrom. E ó, que lindo o look do povo que eu montei. Sambalelei samba. Dá uma volta, gente, como era o meu combinado de saiu eu e o povo. Só eu e ele. Vocês também. Nossa, gente, pegar mais difícil é que eu desbloqueei todas as terras deles. Nossa, ele marca facinho. Ó, terreno. Eu virei botar esse aqui. Que acho que é melhor. Opa, é pra cá, gente. Me esqueci. Vai, dale. A gente... Não! Nossa, velho. Nossa, tô andando por aqui. Pô, é mal pra dirigir, hein? Não sabe dirigir, não. Mulher no volante, né? Tô brincando. Mulher sabe dirigir, sim. Que eu sou uma, né? Não, eu sou uma que... Eu sou mulher, tá? Gente, mal não sei dirigir porque eu sou uma criança. Que criança? Ó, o carro empinando rodinha. Tirar até uma selfie, né? Não, só salvamos. Pum. Não, morreu agora. De vez. Não morre, né? Engraçado. Deu a voltinha dele. Pode ir pra casa agora. E a rotina. E, gente, eu não vou fazer a rotina do post, eu ia fazer isso. E, gente, já deixe seu joinha. Que eu não sei desenhar o dedo direito. Não, esse daí ficou muita palha, né? Gente, ó. Já deixa o teu... Que é isso, né, gente? Mas um dedo com um joinha. Se inscreva assim no meu canal. Se inscreva assim no meu canal. E compartilhe o vídeo se vocês gostarem. E, gente, é isso. E eu irei mostrar em outro vídeo a rotina da gay, não me lembro o nome, da Ângela, da minha Ângela,
que ela só não gasta diamantes. Mas moedas ela gasta. Então, gente, é isso. Deixe seu like, seu joinha, tudo mais. E tchauzinho.